Muito bem, boa noite. Sejam bem-vindos a mais um encontro de sociologia, Escola Adonias, Adonias Filho, em Diadema. E também, quem quiser assistir, não é mesmo? Está no YouTube, vocês podem ficar à vontade. Quem puder assistir no ao vivo, quem estiver assistindo posteriormente, sejam todos bem-vindos. É o encontro de sociologia da primeira série da Escola Adonias, primeira série A, B, C, D. Hoje, um encontro sobre escravidão e a questão racial, na continuidade do debate sobre questões étnicas que iniciamos já há 2 ou 3 semanas atrás. Enquanto os nossos colegas vão chegando, lembre-se que nós estamos tanto no ao vivo, ou seja, as pessoas que puderem acompanhar, né, à noite, aí na quarta-feira à noite, acompanhem, aquelas pessoas que não puderem, por questões de trabalho, por questões de falta de internet, ou por questões, de falta de equipamento, enfim. Razões mil, a parte boa do YouTube é que o encontro fica gravado, né? Então você pode assistir a qualquer momento. Enquanto os nossos colegas vão chegando, vou passando algumas questões administrativas. Fechamos o terceiro bimestre nessa semana. Ontem foi o conselho de classe série, do ensino médio. Então os professores já deliberaram suas notas, as suas avaliações. Compartilhei, inclusive, com os estudantes da primeira série já as notas, lembrando, evidentemente, que este ano nós estamos em avaliações diferenciadas, particularmente em sociologia, estou considerando todas as produções do estudante. Então, claro, tem uma redação, a redação é o carro-chefe, é a principal nota, você encontra sempre essa redação lá no Google Classroom, ou você pode me pedir por e-mail, por WhatsApp, eu te mando a proposta de dissertação, né? Ela já acabou, terceiro bimestre, e eu também validei nota de provão, atividade interdisciplinar, ou seja, a toda a produção do estudante eu consigo validar, tudo bem? Isso é importante para nós conseguirmos fechar bem o ano, indo para o quarto bimestre. Evidentemente que eu aguardo que haja alguma definição a respeito das aulas presenciais. Volto a dizer, no município de Diadema, por questões municipais, né, ainda não está autorizada o retorno nem parcial às aulas, então tudo continua online até segunda ordem do município de Diadema. Então nós continuamos online também. Começa agora o quarto bimestre, é claro. Nas próximas 1 ou 2 semanas já haverá também uma proposta de dissertação. Também já está lá online para nós. Coloquei três atividades que são complementares, três atividades iguais para a primeira, segunda e terceira série, porque elas têm a ver com o senso crítico, elas têm a ver com a sua capacidade de reflexão sobre o mundo, temas que abrangem as três séries, e têm a ver com a sua formação sociológica. São atividades que você pode me entregar até o final do ano, tudo bem? Até lá, a primeira semana de dezembro, é uma atividade complementar, é uma atividade extra. Aquelas pessoas que não conseguiram fazer no primeiro, no segundo, no terceiro bimestre, é como se fosse um reforço, uma recuperação. Aquelas pessoas que já estão indo bem, que estão fazendo, elas podem fazer também para complementar a sua nota. O prazo agora é final de novembro, começo de dezembro. Agora só temos o último bimestre para poder avaliar, tudo bem? Então, ficamos combinados assim. Quem já conseguiu, lembrando que quem está assistindo no ao vivo, quiser fazer pergunta, gente, não é porque está no YouTube, é que você está assistindo no YouTuber, pelo contrário, né? A ideia de a gente fazer no YouTube é ter essa interação, você pode mandar pergunta, fazer sua pontuação, durante o tema, problemas administrativos, né, da escola, questões administrativas da escola, no que eu puder auxiliar, evidentemente estarei à disposição, combinado? Sejam bem-vindos, então, vamos para o nosso encontro. Veja, hoje a temática trago para nós a continuidade do livro Sociologia Hoje, lembrando que é a nossa referência bibliográfica, Sociologia Hoje, do Igor José Renan Machado, Henrique Amorim, Celso Rocha de Barros, é um guia de sociologia, é ele que está nos auxiliando e nos pautando nesta temática. No último encontro, eu finalizei com uma foto aí do Martin Luther King, quando ele, naquele seu famoso discurso, né, I have a dream, eu tenho um sonho, e o sonho de ver os meus filhos julgados pelo caráter e não pela cor da pele. Ou seja, o Martin Luther King aí, um grande, um defensor, né, um ativista
pelo fim do preconceito, da discriminação racial, especialmente, claro, nos Estados Unidos, lá em agosto de 63, essa foto ele é em Washington, D.C., brigando e pontuando as questões ligadas à discriminação racial. Eu aproveitei a última foto, a foto da última aula, para nós. Boa noite, Ká, sejam bem-vindos aí, quem está chegando, quiser deixar o seu boa noite, por favor, fiquem à vontade, tá? Lembrando que a gente fica no ao vivo e depois a aula fica gravada sem problema nenhum, tudo bem? Lembrando, então, que eu consegui unir a última aula nossa com essa foto bonita aí do Martin Luther King com, basicamente, o encontro de hoje. No encontro de hoje, nós vamos tratar da questão racial, porém, dentro da leitura brasileira, especialmente fazendo um link entre a escravidão e a questão racial, né? A herança escravista, ou seja, todo o passado de escravagismo aqui no Brasil, né? E como ela tem consequências para a questão racial. Você se lembra, então, que a escravidão no Brasil toma praticamente 3 séculos, ou seja, ela se emaranha na sociedade brasileira. A sociedade brasileira é construída com uma mentalidade escravista, não é? E então ela precisa ser lida dentro da questão racial. São temas abordados por vários sociólogos, né, inclusive aqui durante o século XX, e permanecem relevantes para o nosso século, século XXI. Nós temos pessoas importantes que vão aparecer no seu vestibular, vão aparecer nos concursos, nas entrevistas, enfim. Fernando Novaes, 1933, Emília Viotti da Costa, sociólogos, né, o Ottaviani e o Fernando Henrique Cardoso, que foi nosso presidente e é também sociólogo, é um estudante da sociologia, né, um professor, claro, evidente. Os historiadores Sidney Chalrot, Silvia Hanou, Célia Marinho de Azevedo, Antônio Sérgio Guimarães e Sérgio Costa, e também o antropólogo Kapengele Munanga, que inclusive era aula na Universidade de São Paulo e é ainda atuante, né? Entre outros tantos, eles procuram entender o peso e a importância desse tema, ou seja, por que que eu falei o nome dessas pessoas, né? Para nós lembrarmos o seguinte, tudo bem, Roberta, boa noite, vamos chegando, quem estiver aí conectado, passei o link já no WhatsApp, lembrando que as aulas ficam todas gravadas, então se alguém não conseguir acompanhar agora, ou falar, poxa, professora, eu só comecei a assistir hoje, já tem umas 10 aulas para você assistir aí para trás, tá bom? Tudo fica gravado lá, a gente está fazendo aulas curtinhas, meia hora, porque fica mais dinâmico, claro que a vontade era fazer uma aula aí de 20 horas, né, mas a gente faz aulas de 30 minutos, porque prende mais atenção, a ideia é trazer uma pílula, né, do conhecimento, da informação, que vai ser transformado por vocês, tudo bem? Então, quem está assistindo hoje, como hoje eu entreguei o boletim, algumas pessoas me procuraram, várias pessoas me procuraram, Eric, eu preciso correr atrás, tenho me perdido. Calma, gente, dá tempo de tudo. As aulas estão no YouTube, vai assistindo com o tempo, todas elas estão marcadas aí para você, tá bom? E elas vão te ajudar a fazer as atividades que eu proponho sempre, tá bom? Toda quarta-feira a gente está aqui. Veja, por que que eu falei o nome dessas pessoas, né? Estou trazendo aqui referências clássicas desses autores, né? Ainda que com críticas e avanços, é a obra do Florestan Fernandes. O Florestan Fernandes é o sociólogo que, o pai da sociologia no Brasil, né? E ele basicamente foi responsável pela formação de um conjunto de pesquisadores que desenvolveram seu trabalho na sociologia brasileira, particularmente o Ottaviani e o Fernando Henrique Cardoso, o FHC, né? Além das discussões acerca da escravidão e da questão racial, a sua obra aborda temas como metodologia sociológica, subdesenvolvimento, as classes sociais, a questão indígena, tornando-se assim uma das referências centrais para a sociologia. Então, você gosta do tema, você quer entender as relações sociais dentro do Brasil, especialmente, questões raciais, questões de colonização e as suas consequências, Florestan Fernandes é a pessoa para nós lermos. Inclusive, aqui tem um trecho para nós lermos juntos e entendermos, né? Para o Florestan Fernandes, a escravidão no Brasil tomou formas distintas, ou seja, a escravidão ela não foi igual em todos os lugares, e ela não foi igual como foi em outros lugares do mundo, né? E se conecta direta e indiretamente com os ciclos econômicos do período colonial, ou seja, ele vê a escravidão como uma ferramenta econômica, como um instrumento econômico dentro dos ciclos que o Brasil colônia teve, né? E aí você vai se lembrar, claro, o ciclo do pau-brasil, o ciclo da cana-de-açúcar, os ciclos ligados ao extrativismo no Brasil, né?
Atualmente, claro, como vimos, muitos historiadores defendem que havia atividades econômicas voltadas para o abastecimento interno, de modo que a economia da colônia não era só exportadora. Sim, aqui nós estamos fazendo um parênteses para entender que nem sempre o Brasil só exportava. Claro que já havia algum consumo interno, e esse ciclo também foi alimentado pela história da escravidão, né? Em semelhança com a abordagem do Caio Prado Júnior, o Florestan Fernandes entendia que o Brasil, colônia, havia se estruturado como uma economia exportadora, ou seja, o Florestan Fernandes falou o seguinte: olha, nós somos uma colônia, né? O que é ser uma colônia? Nós servíamos a uma metrópole, no sentido de servir como exportador, ou seja, nós éramos fontes de recursos naturais, né, das mais variadas sortes, e basicamente, nós entendemos então o Brasil colônia se estruturando como uma economia exportadora dos produtos tropicais, e que essa organização foi imposta pela metrópole portuguesa, claro. A economia colonial foi marcada pela especialização em determinados ramos produtivos, especialização que se manteve após a emancipação da colônia, iniciada com a vinda da família portuguesa para o Brasil, a família imperial, lá em 1808. Você se lembra quando, do momento dos movimentos de invasão da Portugal, né, e a vinda da família imperial para o Brasil. Ou seja, a economia do Brasil se construiu em cima dessa ideia de escravo, ou seja, de uma mão de obra então não remunerada, né, de um trabalho escravo, e que servia à exportação de uma metrópole, né? O que o Florestan Fernandes observou então é que essas estruturas de dominação, ou seja, a subordinação do homem pelo homem, né, social do período colonial, teriam sido preservadas, ou seja, elas foram mantidas. A estrutura de dominação, a estrutura da subjugação, foram mantidas, né, nesse sentido para o Florestan Fernandes. E foram preservadas no processo de modernização capitalista no Brasil, na medida em que, já no século XX, a dependência em relação à metrópole teria sido transferida, de forma mais ampla, para o mercado capitalista europeu. Ou seja, o que o Florestan Fernandes está falando é o seguinte: olha, a nossa estrutura econômica, aquilo que nós somos como nação, aquilo que nós somos como país, na verdade é uma continuidade da exploração. Nós deixamos de ser, então, explorados por Portugal. E com o avanço da nossa estrutura capitalista, a gente passa a ser explorado agora por outras nações e outras riquezas do mundo, né? Então, essa estrutura de dominação continua. A ideia de que eu tenho que ofertar algo, né? A ideia de que nós, então, colonizados como colônia, servimos para servir, né? Veja que interessante. A dependência, então, a relação à metrópole só foi transferida para o mercado europeu. A escravidão projeta-se assim como um fenômeno social que tem ressonância na organização social da sociedade brasileira até os dias de hoje. Ou seja, este sociólogo, Florestan Fernandes, falou o seguinte: olha, a maneira como nós fomos criados como nação, inventados por Portugal, fez com que a escravidão se tornasse intrínseca, ela fosse emaranhada à nossa estrutura, né? Ela foi projetada dentro da nossa sociedade. A desigualdade social, por exemplo, teria uma relação direta com a escravidão, ou seja, a diferença que há entre ricos e pobres, negros e brancos, é uma grande consequência desta construção histórica, né, de mais de 300 anos de subjugação de uma população escrava. Ou seja, essa relação entre escravidão e também o modo como os negros foram incorporados à sociedade, né, depois da abolição em 1888, ou seja, mesmo considerando o fim da escravidão, um marco histórico foi importante, claro, e fundamental para questionar em que medida as desigualdades sociais foram baseadas nas diferenças de cores, elas se reproduzem e se manifestam também após a abolição. Ou seja, para o Florestan Fernandes e para a questão da escravidão, o fato de nós termos, então, na canetada da Lei Áurea, interrompido o processo de escravidão, não interrompeu também o processo de desigualdade. A maneira abrupta com que, então, a população negra foi liberta, com todas as aspas possíveis, né, fez com que nós criássemos uma sociedade dividida, segregada, que mantivesse as desigualdades sociais. Vamos ler um trecho, então, do Florestan Fernandes, A Integração do Negro na Sociedade de Classes, é uma edição de 2008,
é um livro, inclusive, muito legal para quem gosta do tema, e ele fala diretamente sobre a população negra. Veja lá, olha que interessante o nome do livro, novamente, A Integração do Negro na Sociedade de Classes. Assim falou, esse aqui já é o trecho do livro, certo? A desagregação do regime escravocrata e senhoral se operou no Brasil sem que se cercasse a destituição dos antigos agentes de trabalho escravo, de assistência e garantias que os protegessem na transição para o sistema de trabalho livre. Vamos entender? A desagregação, ou seja, a diluição, o desmonte do regime escravocata, o regime de escravidão e de senhorias, né? Senhoria é essa subjugação, se operou no Brasil sem que se cercasse a destituição dos agentes de trabalho, ou seja, nós só destituímos, ou seja, nós só interrompemos a formalidade. A ideia de que havia um escravo, a gente só foi lá e interrompeu o status. Mas nós mantivemos, na verdade, a relação dos agentes entre escravos e assistências que, então, eventualmente poderiam ou não proteger a transição para um sistema de trabalho livre. Os senhores foram exímios da responsabilidade pela manutenção e segurança dos libertos, sem que o Estado, a Igreja ou qualquer outra instituição assumisse os encargos especiais que tivessem por objeto prepará-los para um novo regime de organização de vida e do trabalho. Ou seja, o Florestan Fernandes está falando: olha, nós simplesmente largamos a população negra à sua livre vontade de ser livre, não é? Claro que aqui estou sendo irônico, mas basicamente, nem Estado, nem Igreja, nenhuma instituição disse: olha, vamos cuidar dessa população, vamos integrar esta população, vamos então criar condições legais para a sua coexistência, sua existência dentro deste local, que é, na verdade, o Brasil e a sua construção colonial, não é mesmo? Então, essa é uma crítica importante que faz com que a gente reflita a respeito de como a escravidão se perdura na nossa história e na nossa vida social. Especialmente porque, quando nós falamos de desigualdades, nós estamos falando que existe claramente na nossa sociedade uma divisão, uma segregação, não é? Nós conseguimos ver a divisão entre negros e brancos, pobres e ricos. Ela se dá na educação, ela se dá na saúde, ela se dá na moradia, ela se dá na ocupação da cidade, ela se dá, inclusive, no acesso ao entretenimento, não é? Então, ela pode ser lida como uma continuidade, como um processo histórico que, basicamente, se inicia no colonização europeia, né, na colonização especialmente portuguesa, e mesmo depois, quando então nós nos tornamos um império, não é, nós temos a capacidade de observar que as relações humanas de subjugação perduram, elas continuam. Nós não tivemos a capacidade de criar políticas públicas, de pensar um país, então, que deixasse de fato a escravidão para trás. Nós só deixamos a escravidão para trás no papel, não é? E a sociedade, a vida social, manteve as relações de poder, e isso é importante para pensar a vida social ainda hoje, não é? Ainda considerando esta questão de relação de poder, certo? Veja, este tema é um tema complexo, nós continuaremos no nosso próximo encontro. Já dou de sugestão a aula da semana passada, ou retrasada, semana passada acho que foi o provão, não teve aula ao vivo, então vocês têm uma aula que fala basicamente sobre a construção da etnia, a ideia de interrelacionamento das pessoas que têm características em comum, isso é importante para entender o grupo, né, o grupo social, e aí sim as suas relações de poder. Combinado? Finalizo o nosso encontro aqui, retomando a mensagem que passei lá no começo da nossa aula, dizendo o seguinte: a nossa proposta é sempre fazer uma avaliação bimestral. Acabou agora o terceiro bimestre e nós vamos para o quarto bimestre, o quarto e último. Ah, Eric, vai voltar às aulas presenciais? Por enquanto, não temos uma data, né? Algumas cidades, especialmente do interior, já liberaram ações muito pontuais. Reforço, né, uma atividade de cultural. Em Diadema ainda não está autorizado, não tem data para o retorno. Então, vamos nos organizar para entregar as atividades. Combinado? Agora é só quarto bimestre, nós temos lá, em sociologia, sempre uma redação bimestral,
Então, nós temos sempre a capacidade de produzir um texto, não precisa ter pressa. Esse texto, na verdade, ele é construído conforme você vai assistindo as aulas aqui, acompanhando as aulas do Centro de Mídias, fazendo as leituras que eu proponho lá no Google Classroom, combinado? Deixo à disposição o meu contato sempre, vocês podem acionar aí pelo e-mail, né, que eu deixo na tela para vocês, pode acionar pelo Google Classroom também, sem problema nenhum, até mesmo por WhatsApp, não tem nenhum problema. A gente está juntos nessa, superando alguns desafios, né, aprendendo bastante e com certeza produzindo algo que eu creio este ser o mais importante. Das pessoas que estão ao vivo, inclusive, se alguém tiver alguma dúvida, pode ficar à vontade, né? Pode mandar por e-mail, pode mandar por WhatsApp, sem problema nenhum. Eu já elaborei, né, e vou postar para nós três atividades que são complementares. Que são essas atividades? Elas são extras, elas podem ser utilizadas como uma recuperação, elas podem ser utilizadas para uma nota a mais, e tudo isso é para o quarto bimestre. Tudo bem? Nós já estamos no quarto bimestre. Agradeço a presença, então, de vocês, quem acompanhou a aula ao vivo e quem acompanhou também a aula gravada. Continuamos no nosso debate. Uma ótima noite. O canal continua aqui com segunda série e terceira série. Se quiser assistir, não tem problema nenhum. Em alguns minutos eu já volto com um novo pessoal conectado. Combinado? Uma excelente noite a vocês. Até o próximo encontro de Sociologia.